Olá, seja bem-vindo ao meu canal. Bom, no vídeo hoje eu estou aqui no meu quarto para gravar para vocês um vídeo que como fazer slime. Bom, você vai precisar de um recipiente, colher, cola, tinta, sujei, e ativador. Não é sabão em pó, tá, gente? Bom, eu vou só gravar slime mesmo, não vou gravar muito. Bom, a gente vai pegar a nossa cola, botar um pouquinho de... Ó, como essa cola que eu comprei, ela já é um pouco mais consistente. Ah, se quiser glitter. Glitter. Gente, tipo, se vocês tiverem escutado esse barulho, não ligue. É do Facebook. É muito dura, gente, de sair. Ó, a melhor cola pra você fazer slime é da Bic. Essa aqui. Você vai lá na loja e fala assim, moço, tem cola da Bic? Moço ou moça, não sei. A gente demora pra tirar a cola. Gente, eu vou botar mais um pouco porque tem muita pouca. Tem muita pouca cola. Mano, caiu a... Peraí, gente, aqui tem um paninho. Limpa, ou mais ou menos. Vou botando mais. Botei a quantidade que eu quero. Vou botar glitter. É a quantidade também. Se quiser. Aí você vai mexer. Mexeu. A gente vai tirar da colher, senão a colher vai ficar caindo. E se você estiver escutando esses barulhos, não de slime, sim de carro passando, é porque meu quarto é de frente pra rua, né? Não viu se vocês já viram o tour pelo meu quarto. Não foi o último vídeo que saiu, não, esses dias. Deixa eu limpar de novo. Botei um pouquinho. E agora, ó. A gente vai mexer, ó. Tá dando pra vocês verem? Aí, deu, né? Gente, eu tô trazendo pra cá, ó. Mais pra cá mesmo. Que fosse. Tipo que ela fosse cair, né? Só pra mim tingir mais. Pra mim colorir. Não sei o jeito que você fala. Tingir, colorir. Ó. Minha tinta, como ela tá acabando. Eita. Agora, gente, você tem que mexer muito, muito bem mesmo. It's not about
hoje esqueceram quem não sei. Deixaram-se. Eu vou botar mais glitter. Glitter. Ó. Espero que essa slime dê certo. Gente, eu botei muito glitter. Juro. Não muito purpurinada. Eu vou botar agora o nosso ativador. Esse ativador, ele é muito forte. Você tem que botar ele aos poucos. Uou! Ó. Uou, my god. Caiu fora. Ah, mas não tem problema, a gente limpa depois. Oh my god. Agora, você tem que mexer muito bem. Porque, olha, quase no ponto. Eu também com o nariz cagado. Ó. Deixa eu mexer um pouquinho aqui na mão. Ó, gente. Ó, o ponto que ficou slime. Tá grudenta. Agora tu botou mais ativador. Mexeu. Aí agora você vai botar mais um pouquinho. Mexer, ó. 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 Esse vídeo ficou um pouquinho longo, não tem problema. Aí, gente, ó, tá grudenta. Desculpa a iluminação que tá uma merda. Então, o meu kit youtuber não chegou ainda. Gente, eu vou fazer mais uma, porque essa slime é irresistível não ter muitas. Não ter várias, mano. Ó. Assim é. Eu vou botar mais um pouco na colher. E tipo, eu vou botar. Gente, tá tudo aqui me atrapalhando. Eu tô com a câmera dentro do meu guarda-roupa. Fazendo dentro do meu guarda-roupa, né? E a slime tá super boa. Vou deixar ela mais dura, porque ela tá muito mole ainda. Ai, vou espirrar. Não sei se eu espirro ou não. Uou. Gente, agora eu vou fazer... mostrar pra vocês o tanto que ela já estica. Ela tá super, hiper, gostosa. Olha. Estica até mais, só que o chão tá aqui tá limpinho. Eu não quero sujar ele. Ó. Caiu no chão. No céu, velho. Parece que eu tava no chão. Né, querida? Oh my god.
preula. Então, pessoal, peraí, vou terminar o vídeo com eu aí, né? Porque o canal não é só de slime, não. Eu também tenho que aparecer. Gente, se vocês quiserem que eu faça um vídeo mostrando um tour pela minha casa, eu vou avisar, minha casa não é muito bonita. Tá? Então, gente, esse foi o vídeo. Se você gostou, clica no gostei. Se inscreva no canal. Eita. Peraí. E tchau.